2024, os destaques do Jornal da TV Hortolândia. Hoje nós vamos falar com dois grandes artistas que são presenças confirmadas na Festa do Imigrante no próximo mês. E ainda, uma entrevista exclusiva também com o prefeito da cidade de Hortolândia. Agora, no Jornal da HTV. Estágio remunerado? É bem isso! Bolsas de até R$1.000? É bem isso! Aprender na prática, nas melhores empresas? É bem isso! Com o BEM, o Bolsa de Estágio do Ensino Médio, alunos de todo o estado têm a chance de mudar o seu futuro. É mais oportunidade e menos jovens fora da escola. Acesse bem.sp.gov.br e saiba mais. Governo do Estado. São Paulo, são todos! Seja bem-vindo, você que está assistindo aqui o Jornal da TV Hortolândia desta terça-feira, hoje feriado aqui no município para os professores. Que maravilha, hein? Você que está em casa acompanhando a nossa programação, sejam todos muito bem-vindos. Queremos congratular também os nossos espectadores que a partir desta semana estão acompanhando a programação da TV Hortolândia pela Soul TV. São mais de 600 mil novos assinantes que a partir de hoje estão acompanhando a nossa programação em vários lugares do Brasil. E se você está cansado de TV a cabo ou TV, aquela antena de TV velha, basta baixar o aplicativo da Soul TV. Você vai ter acesso a mais de 200 canais de TV aberto no país e sem pagar nada. Soul TV, a sua TV de graça. E olha só, hoje no programa nós vamos receber eles que estarão na Festa dos Migrantes, que vai acontecer aqui em breve na cidade de Hortolândia. Estamos recebendo aqui no Jornal da TV Hortolândia, DJ Prodígio, Carlinhos, P-Box. Sejam muito bem-vindos. Uma satisfação recebê-los aqui no nosso programa. É um prazer muito grande estar aqui com você. A alegria é imensa. Que maravilha. Obrigado. E eu queria começar dizendo o seguinte. Nós estamos aqui nos bastidores, tem um punhado de profissionais que fazem com que chegue até vocês. E todos aqui chegaram até onde chegaram, primeiro passaram pelos ensinamentos, pela instrução dos professores. Então, cara, vocês sabiam que no Japão, além do imperador, a única pessoa que recebe a reverência é um professor. É o professor, né? Tal é a importância. Então, para uma classe tão desprestigiada, tão desrespeitada, mas acima de tudo tão fundamental, muito obrigado aos professores, os meus professores queridos, aos professores de todos. E continuo. Tenho orgulho de ter um filho que escolheu ser professor, fico muito feliz com isso. Então, a vocês, nossa homenagem, muito obrigado por estarmos aqui com vocês, um prazer muito grande. Olha que honra, hein? Os professores aqui que estão acompanhando a nossa programação, sinto-se extremamente homenageado já começando o programa com essas belas palavras, né? Olha, daqui a pouquinho tem música, né? Tem. Papo de Jacaré foi com um certeza, grande sucesso, né? Rapaz. E agora, conta pra gente, só pra começar, esse sucesso que fez... Que faz sucesso, né? É uma música eterna, vamos dizer assim. Cara, até hoje eu recebo, aliás, estava vendo o telefone ali, tem uns 6 a 5 vídeos na fila para eu poder repostar, que as pessoas todos os dias me mandam, a música se tornou atemporal, a gente imaginava que ia agradar, ia fazer um sucesso, é o sonho de todo artista. Mas eu não imaginava que, no caso, 26, 27 anos depois que eu fizer em 97, eu pudesse ter ainda esse sucesso e ver isso aí. Então... Era que já era um grande sucesso, continua aí, juntamente com esse parceiro maravilhoso aqui, fez um remix maravilhoso, a música foi para o mundo inteiro novamente, e aí a gente está aqui exatamente para poder comemorar isso aí e compartilhar com vocês esse momento, né, Prodígio? Sim, com certeza. A música... Como que foi essa parceria aí, você fazendo essa releitura dessa música tão importante para a nossa atualidade também? Para mim foi muito importante porque eu sempre curti o P.O. Box. E quando surgiu essa oportunidade, para mim foi uma honra fazer esse remix. E ele se tornou assim, voltou com uma versão com mais força, tocando fora do Brasil, chegando a ocupar posições importantes ao lado de grandes artistas. E para mim é uma honra. A hora que eu fiz o remix e conversei com o Carlinhos foi sensacional.
Carlinho Pio Box, agora conta pra gente, na década de 90, finalzinho da década de 90, quando começou esse lançamento, você imaginaria que essa música ia fazer sucesso por mais de 2 décadas? Aliás, quase 3 décadas? Exatamente. Não, por mais que a gente acredite no trabalho da gente, que a música que a gente compõe é um filho, a gente acha que o filho da gente será o melhor do mundo, né? E a gente, claro, eu fiz a música imaginando que as pessoas gostassem, mas eu mais desejava que gostassem. E por mais que eu mostrasse para as pessoas, meus filhos, sobretudo no começo, eu tinha filhos adolescentes na época, e elas achassem a música boa, mas eu não imaginava que chegaria nisso. E ela coleciona histórias assim incríveis, como ontem mesmo a gente estava numa emissora de rádio fazendo entrevistas, e o menino lá me olhando assim, falando com a mãe dele, falou que eu não podia sair do estúdio sem mandar alguma coisa para ela, a gente fez um vídeo maravilhoso. Então são histórias que a gente vai colecionando, e eu tenho esse privilégio de ter feito uma música que faz parte do momento feliz das pessoas. Isso realmente é maravilhoso. Então eu só tenho que agradecer que maravilha. A todos os fãs que mantêm viva essa chama, né? Ao pessoal de mídia, imprensa, da maneira geral. Então, cara, eu realmente não imaginava, não. E por mais que eu quisesse, como eu disse, né? E uma maravilha poder saber disso aí. Todos os dias ver ela aí nas trends, né? Cantando, as pessoas lembram da música, porque o pessoal mais jovem, afinal de contas, são 27 anos, né? 24 anos aqui, sucesso no Brasil inteiro. Então, a grande maioria das pessoas de hoje, esses jovens, nem viviam. Mas quando a gente faz, vou te bater uma real, todo mundo, essa eu sei qual que é. Ainda ontem eu estava tocando ela e tal. É muito bom. Agora, a origem dessa música, né? No mês passado, o meme era que show da Xuxa é esse. Eu te pergunto, que papo de jacaré é esse? Cara, a música chegou para mim porque eu produzi um artista em Goiás, que eu sou produtor também, e nos tornamos amigos, e um dia ele me chamou em casa e falou, olha, eu tô com uma letra aqui, 2 na verdade, aí eu gostaria que você fizesse 2 canções aqui para mim, uma nessa letra, chamada Bagdá, e uma outra, Papo Jacaré, aí eu quero que você faça a música desse jeitinho assim para mim, e me dê uma outra como referência. Aí eu fui para casa meio maroto, falei, ah, eu não vou fazer nada igual, eu quero fazer um troço diferente. A música que ele me pediu tinha uma batida mais linear, que era... Eu peguei, já dei uma antecipada no bumbo. Aí fui pegando minhas referências musicais, eu gosto muito de rock and roll, né? Quis pegar uma guitarrinha do primeiro disco, o primeiro único disco solo do Mick Jagger. I'm just another night, just another night. Aí eu fui pegando aquela guitarrinha. Aí comecei dali, né? Aí olhei a letra falava de fugir da escola, eu sou terceiro mundo. Aí eu falei, liguei para ele, falei, olha, eu vou mudar um pouco essa letra. Eu não gosto de mensagens negativas das minhas músicas. Eu acho que o artista tem que sempre passar uma mensagem positiva. Tentar melhorar o mundo, né, cara? Já tá tão complicado. Ele falou, não, faz o que você quiser. Eu falei, outra coisa, vai ser papo de jacaré. Negócio de papo jacaré não. Ah, fica à vontade. Tá bom. E assim eu fiz, modifiquei, criei aquelas brincadeiras todas. Vai lá, vai para Sussiu. Imaginei que poderia colocar alguém para fazer e levei para ele. Aí antes disso eu passei no trabalho do meu baterista na época, falei, cara, eu fiz 2 músicas aqui que são músicas realmente muito legais. Aí a hora que eu mostrei, ele falou, nossa, legal, né? Você acha que ela é boa? Eu falei, é boa, mas foi o parceiro que me pediu para compor, é uma parceria nossa, é minha e dele, mas eu tenho que dar primeiro, mostrar para ele. Só que eu cheguei na casa dele, quando eu mostrei o Bagdá, ele falou, não, essa Bagdá eu não gostei, não. Uhum. Agora essa Papo Jacaré aí não é bem o que eu queria, não. Falei, cara, então é o seguinte, estou preparando para gravar um disco com a minha banda. Já produzi disco seu, a gente já trabalhou agora. Pô, eu quero gravar um disco aí, eu vou gravar ela. Pode gravar, fica tranquilo. Fui pro estúdio, criei aquelas brincadeiras todas, botei uma menina para fazer aquelas vozes da professorinha, criamos aquela batida toda assim. Cara, aí foi aquela coisa. Depois que ela ouviu, a mulher dele falou para ele, nossa, você deixou de gravar essa música? Mas assim, foi tranquilo, a gente... Continuam amigos, né? E ele também fez muito sucesso com outras canções. Então, foi tudo certo. Era para ser pra gente mesmo. Deus proveu dessa forma e todo mundo aceitou e foi ótimo. Didi Prodígio, como que foi essa articulação? Quem convidou quem, assim, para fazer essa parceria dessa releitura atual? Foi intermédio através da produtora, a Márcia. Aí quando você recebeu o convite? Eu fiquei ouvindo a música e imaginando o que eu iria fazer com ela. Aí fiz alguma parte, aí eu tava em casa pensando, o que eu vou fazer? Aí eu comecei a ouvir, falei, a parte do refrão, do solo, ela é meio curta, falei, vou prolongar um pouquinho ela mais, vou colocar uma batida ligando pro lado do funk, mas não tão funk, mas misturando um pouco de eletrônico, peguei alguns cortes da voz do Carlinhos e
virou o remix. Até mesmo porque no seu contexto histórico como músico e como DJ, você sempre é bem eclético, né? Você sempre mistura de tudo um pouco, né? Sim, misturando vários elementos, até uma música nova que a gente fez agora, tem elementos de carnaval, samba, e ficou uma versão bem... E esse é um diferencial forte seu, né? Sim, sim, misturar vários elementos na música. É o que agrada o povo, né? É, eu acho que só complementar uma coisa aqui, o prodígio, vocês não têm ideia da capacidade desse menino, e mais do que um artista, né? Ele é um cara extremamente generoso, muito inteligente. Nós estamos preparando a versão de um outro grande sucesso da banda P.O. Box. Olha só. Que spoiler, hein? É, exatamente. E assim, eu não faço isso. Geralmente, todo o trabalho que eu vou produzir, naturalmente, eu estou ali junto. Eu quero dar uma sugestão, eu quero dar uma guia. Mas eu falei, não, dessa vez eu vou complementar alguma coisa que eu achar que caiba na música. Mas falei para ele, olha, faz aí. Aí ele começou, foi buscando os timbres e mexe daqui. Aí eu ouvi, às vezes eu falava, já depois que ele montou toda a grade da música, eu falei, olha, faz isso aí. Ele falou, não, peraí, deixa eu esperar um pouquinho, deixa eu arrumar isso aqui. Eu falei, então vou esperar, deixa ele fazer. Aí ele falou, olha, agora tá pronto, vamos ver se a gente faz uns complementos. Aí eu comecei, aí sim que eu fui dar uma sugestão, porque eu conheço um pouco mais a realidade do P.O. Box, do público do P.O. Box. Falei, ó, faz assim, faz assado. Cara, ficou incrível. Então de fato um trabalho conjunto. Trabalho conjunto. E assim, uma coisa interessante, ele falou da nossa ligação, eu trabalho com a Márcia Araújo já desde os tempos da gravadora, né? O Chico também era daquela época, mas a gente manteve uma grande amizade, sempre a tentativa de desenvolver alguma coisa juntos, uma questão da lealdade, amizade mesmo. Depois ela conheceu ele também, achou ótimo o trabalho dele. Aí ela pensou, ele querendo fazer o remix, ela sugeriu. Daí ela me pôs para entrar em contato com ele. Ela tem essa mania boa de querer aglutinar, né, novas amizades, novas parcerias. E aí eu liguei para ele uma tarde, cara, e vou falar para você, eu liguei de uma forma profissional, por respeito ao pedido dela. Cara, nossa conversa deve ter durado um tempão. Que legal, hein? Eu encantei com o jeito dele, um cara extremamente humano. Simplicidade. Um cara muito humano. E assim, eu já pude ver na prosa dele que ele era um cara muito competente, mandou para mim alguns links. Ele tem trabalhos feitos aí fora com muita gente boa, sabe? Eu acho que o Brasil vai conhecer esse menino que já é conhecido lá fora. Aguarda, depois você me fala. E eu tô feliz de estar junto. Que bacana, hein? Olha, daqui a pouquinho a gente vai continuar conversando e vocês vão saber um spoiler, como que vai ser o show deles aqui na cidade de Hortolândia, porque a festa dos migrantes promete muita coisa. Nós vamos falar também com o organizador desse evento. Gente, é o segundo maior evento aqui da cidade, o maior evento do segundo semestre, que deve receber mais de 60 mil pessoas. E se você não comprou o seu ingresso, deve comprar. Deixa eu só saber aqui, vocês estão programando, o show é para o dia 9, né? Dia 9. Dia 9 de novembro. O que tem de novidade que nos outros shows em outros lugares não tem? Vocês estão preparando um especial para Hortolândia? Será que dá para dar um spoiler ou é surpresa? Olha, uma coisa que nós já decidimos que vai ser bem dançante. Lógico é que pra o galera show todo, dançar até tempo por todo. Ser um show de DJ, aquela coisa toda, e a vibe do P.O. Box sempre muito alegre, muito para cima, já era para ser um show, como diz, bate-estaca. Só que a gente deu uma olhada em algumas canções boas demais, a gente falou, não, vamos manter esse pique aqui. Então, a primeira coisa que eu posso dizer é para dançar. Aquela coisa que eu falei brincando sobre uma questão de... Talvez a gente, no meio do caminho, dependendo de como tiver o enlace dos apaixonados, talvez a gente até permita uma ou duas canções para deixá-los bem apaixonados. Mas o que eu posso te garantir é que vai ser muita energia. E também, Carlinhos, a versão da Caminhos de Amor. Versão de Caminhos do Amor, essa canção lindíssima que é considerada pelos fãs o segundo maior sucesso da banda P.O. Box, que é essa que a gente está fazendo agora juntos. Aliás, uma coisa que eu quero aproveitar para falar para os meus fãs aqui, ó. Eu sempre fui muito cobrado de voltar com a banda, de fazer alguma coisa. Eu falei, não, é sem chance, eu e meus colegas somos muito parceiros, eles trabalham comigo em algumas produções, mesmo meu projeto de canções dos anos 70, eu gravei no estúdio do Jairo Reis, o guitarrista, Alcione Reis, gravou comigo, são parceiros e irmãos, mas cada um seguiu para um lado e não tem, pelo menos a princípio, nenhuma possibilidade da banda retomar. Mas eu resolvi, depois que eu conheci esse menino aqui, falei, cara, vamos remixar todos os grandes sucessos do P.O. Box, que são de minha autoria, tranquilamente. E nós já estamos trabalhando Caminhos do Amor
E depois vem aí no Tô Entendendo, Brilho no Olhar, Amor 99. Cara, os fãs vão poder reviver tudo aquilo. E os novos fãs que vão chegando através do Papo Jacaré e outras canções vão poder também entrar, vamos dizer assim, nessa pista para dançar conosco. Muito feliz com isso. Que legal, viu, gente? Vamos reviver então um pouquinho o Papo de Jacaré? A gente vai acompanhar com as imagens e o som ao vivo aqui agora. Isso. Deixa eu começar que eu vou no sim. Viajando na onda dessa menina que dá aulas de inglês com navio português. E vive rindo da minha ignorância, mas a minha tolerância vai fundir a sua cuca. Vou te bater uma real, vou dizer que sou o tal. Bater um papo no café, é papo de jacaré. Mas vê se fala, por favor, a minha língua, que já tem até uma língua por causa do seu inglês. Eu não sei falar, também não sei entender. Sou suburbano, sou latino-americano. Eu sei quem é fulano, mas não sei quem é cicrano. E o seu inglês fica pegando no meu pé. Vou te bater uma real, vou dizer que sou tal. Bater um papo no café, é papo de jacaré. Mas vê se fala, por favor, a minha língua, que já tem até uma língua por causa do seu inglês. Olha, eu tô lembrando aqui um pouco da minha infância, da minha juventude, porque, olha, é uma honra receber vocês aqui. Obrigado. Eu dancei e eu cantei muito isso. Papo de Jacaré, viu? Não, e os fãs puderam ver aí, enquanto a gente cantava, puderam ver as imagens aí do clipe, do primeiro remix dela, que foi feito ainda pelos tempos da gravadora EMI. E, assim, muito gostosa essa versão. Então, logo tá vindo a outra. A ideia da professora veio de você. Veio. E o DJ depois produziu um clipe que o jacaré desce de paraquedas, anda de moto, ganha as meninas, toma café com o jacarezinho, é terrível. E vai ter um clipe com o DJ também? Já tem, cara. Já tem. Tá? Quem quiser pode olhar nas nossas redes sociais, diga aí, DJ. É esse videoclipe que tem o jacaré saltando de paraquedas, pilotando moto. Ah, já é, já é do remix. Já é da versão remix. Olha que legal. Esse clipe. Vamos ver um pedacinho do início de um show com o DJ, porque ele começa o show fazendo uns efeitos inéditos que eu nunca tinha visto em nenhum lugar. Depois queria que você explicasse. É claro que não pode falar o segredo, né, gente? Ele não vai contar o segredo, né? Dá pra mostrar. Só um pouquinho, vamos ver como que tem aí. Vamos ver. DJ Prodígio, Carlinhos Pilox, é com vocês, meus amigos! Você que tá em casa acompanhando aí, a gente tá acompanhando aqui o início. Ó, solta o som também pra gente ouvir. Olha, esse show foi onde, DJ? Araraquara. Em Araraquara. Você tá fazendo a introdução do show, a plateia tá toda acompanhando, olha. É um efeito de laser, né? É uma performance com laser. Olha que legal. Que bacana, hein? E a galera toda assistindo ali, todo mundo esperando, né? É. Ele faz horrores com esse laser, viu? Tira ele, bota de novo, é incrível. Agora vamos ver passa um pouquinho pra frente, aí vamos ver um pedaço do show. Solta um pouquinho, isso. Olha que legal. Isso aqui é um pouquinho do que vai acontecer aqui em Hortolândia, né? Só pro pessoal ter um spoiler aí. Ó. Isso. Que é o Carlinhos Pelbox e o DJ Prodígio. Exatamente. Esse show foi também em Araraquara? Araraquara. Olha só, a multidão de gente, a galera cantando. É gostoso. Foi tipo uma festa parecida com a nossa ou uma festa diferente? É uma festa bem popular, com uma presença muito grande de público, né? Olha aí, que beleza. E o povo todo animado, né? Todo animado. Pelo que eu vejo ali, é um povo jovem. Isso. E também cantando Papo de Jacaré. Olha. E a sensualidade não se perdeu, né? É, claro, de jeito nenhum. Não pode não, ué. Tá aí. Pra deixar, eu tenho esse momento aí que a gente brinca, interage, É aqui em Hortolândia a gente vai fazer o pessoal sair do chão mesmo. Sair do chão mesmo. Pode esperar.
Esse efeito vai vir para cá também, ou não? É só exclusivo para Araraquara? Do laser? Conta, não conta. Do laser, com certeza vai ter aqui também. Olha que bacana, gente. Dia 9, você não pode perder. Show é super interessante, porque são canções que todo mundo conhece em versões novas para poder cantar. Logicamente tem os clássicos do rock, pop rock nacional para poder cantar com a gente. No determinado momento, dependendo de como tiver o clima com a galera, eu pego o violão, interajo, canto alguma coisa, você está entendendo? A gente faz um DJ dar os cortes dele para a galera cantar, enfim. A gente não teve a intenção de botar o ovo novamente em pé, não. Não é essa a pretensão, porque tem um punhado de gente fazendo shows assim e tudo mais. Mas o que é que a gente conseguiu fazer? A gente uniu algo que realmente é bom, que é dançar, ter aquela alegria, aquela coisa toda, e buscamos canções que todo mundo conhece e canta com a gente, só que ainda tem o plus de o artista que está no palco ter um sucesso muito grande, que até hoje está aí na memória das pessoas, no coração das pessoas, e isso é muito importante. Então, essa história do P.O. Box, a gente pode resgatá-la através desses momentos sincados com canções que todo mundo conhece. Então, para mim, é um privilégio poder cantar música de artistas que são ídolos meus também, assim como eles também cantam as minhas músicas, e ainda ter uma música minha no meio de tudo aquilo ali. Então, isso é muito bom. E ao lado de um parceiro que deu um novo, digamos assim... Uma nova roupagem para essas músicas, tornando-as ainda mais alegres e mais festivas. Então, é isso que a gente quer levar para o público. Como que você se considerasse um artista que a música não morre? Cara, é um privilégio, é sinônimo de gratidão. Eu costumo sempre fazer uma reflexão diária para os meus contatos, meus amigos, e até no meu status do WhatsApp, e às vezes põe nas minhas redes sociais, depois a gente pode falar aí, onde eu falei uma coisa importante sobre isso hoje. A gente tem muito péssimo hábito de reclamar do que não tem ou das pessoas que não estão com a gente, e deixa de agradecer por aquilo que tem e pelas pessoas que estão com a gente, de curtir, né? Então eu acho o seguinte, que eu tenho muito o que agradecer, porque... onde tanta gente, nesse momento, nesse exato instante, está compondo uma música, está levando a música para o produtor, está pedindo a rádio para tocar, está querendo uma entrevista como essa, eu tenho esse privilégio, através de uma canção, são muitas canções, mas basicamente o Papo Jacaré, quer não, é a referência. E ainda ter condições, depois de 27 anos que ela foi feita, eu ainda estar aqui contando a história dela como se ela tivesse sido feita ontem. Porque nesse momento... É uma música atual, né? Tá atual. Alguém abre lá o Instagram, tem lá uma trend, alguém vai na minha rede social ou vai nas minhas plataformas de streaming e tá lá a canção junto com outras. Isso é um privilégio, é muito que bom. Legal, gente. Tenho que agradecer imensamente. Me sinto muito bem com isso e muito grato. Legal. Daqui a pouquinho a gente vai voltar com o DJ Prodígio e o Carlinhos P.O. Box, que tá aqui em Hortolândia, já fazendo um esquenta aqui na nossa programação, se preparando para o dia 9 de novembro, quando eles irão se apresentar na festa dos migrantes, que vai acontecer. Gente, serão 6 dias de festa e a TV Hortolândia, com certeza, junto com a Rádio Massa FM, vão estar lá como emissoras oficiais desse grande evento. Jornal da TV Hortolândia, conta com a sua participação. Você que está em casa pode mandar suas perguntas para os cantores e para o DJ também. No 0 operadora 19981565064, telefone aparece na sua tela. Enquanto você manda seu recado para cá, a gente vai para o intervalo e volta já já. E se eu pudesse escolher... Gostaria de deixar meu coração para quem sabe que o amor é a coisa mais preciosa que existe. Deixaria meus pulmões para quem respira a vida com leveza. Confiaria meus olhos a alguém que, como eu, quer ver um mundo melhor. Ah, e deixaria minha pele para quem ama sentir a vida. E se eu pudesse escolher, escolheria fazer a diferença na vida de outras pessoas. Eu escolhi. Eu sou o doador de órgãos. A vida não precisa ter ponto final. Fale com seus familiares e seja doador de órgãos. Essa conversa salva vidas. Governo do Estado, São Paulo, são todos. Quase 6 horas da tarde dessa terça-feira, feriado aqui na cidade de Hortolândia, celebração Dia dos Professores, mas tem muita gente trabalhando, exceto os professores, que hoje está descansando, milhares de professores acompanhando aqui, ó, e receba esse programa em homenagem a todos vocês
que fazem a educação acontecer. Olha, eu estou recebendo aqui a participação de Camila Bastos. Está dizendo o seguinte. O Carlinhos, eu tenho 42 anos, moro aqui em Hortolândia. Minha infância foi ouvindo a sua música. Queria ouvir Caminhos do Amor. E aí? Rola? Ao vivo e a cores. Aqui é assim. Nos caminhos do amor, viajo só pra te encontrar. E o sabor dessa paixão, contigo é bem melhor provar. O que eu sinto por você, você nem pode imaginar. E o que eu quero com você, me dê uma chance de mostrar. E quando der a chance, nossa vida vai mudar. Para bem melhor, você vai ver, vou te provar. Todo um sentimento que eu guardei, vou te entregar. E essa paixão. E quando der a chance, nossa vida vai mudar. Para bem melhor, você vai ver, vou te provar. Tudo é bem mais simples se a gente se entregar com o coração. Amor e amor, delírio em teus carinhos, vou te amar, yeah. Amor e mais amor, é isso que eu tenho pra te dar. Ê, Camila, arrebentou aí, o coração da Camila. Camila, na adolescência dela, deve ter curtido muito, deve ter dançado muito, namorado, porque essa música, ela foi tema de amor de muita gente. Eu fico muito feliz de saber isso, porque volta e meia as pessoas me encontram, ou nos meus shows, falam que, pô, essa música fez parte de uma história de amor, e uma coisa muito legal. Eu fui fazer um show em Santa Catarina, 17 anos depois que a banda tinha feito um show lá. Sim. E me chega no camarim um casal com 3 filhos, jovens ainda. E aí eu recebi eles com todo carinho, como sempre, né? Com todo carinho. E eles me falaram que é porque eles se conheceram num show que eu fiz lá, se casaram, né? E Caminhos do Amor, passei esse tema de amor. É Caminhos do Amor, né? E eles foram levar os filhos para me conhecer, porque cresceram ouvindo as músicas da banda P.O. Box e sabendo essas histórias. Fiquei muito feliz, até muito emocionado com esse carinho, essa demonstração de afeto e carinho pela gente. E dizer para todas as pessoas que vivem histórias como essa, que podem mandar para as minhas redes sociais, vai lá no direct, @CarlinhosP.O. Box, manda os vídeos, eu sempre compartilho, porque para mim é muito bom, como eu digo sempre, saber que eu faço parte da alegria e dos bons momentos das pessoas. Então, Caminhos do Amor tem essa paixão toda. E vem aí com e agora com uma versão nova. Agora é essa música. É essa música. Essa música. O que você pensou para remodelar essa música, hein? Que é difícil, né? Ela está com uma roupagem diferente, um timbre. Para dançar mesmo. Não dançante. Mas timbres dançante. Novos. É. Então, um pouco... É para fazer um caminho do amor mas com timbres mais novos. Vai ser tipo para chegar ali no xodó e agarrar e dançar junto. Isso. Sem ser papo de jacaré. Sim, esse não tem papo de jacaré. Vai pro samba lelê. Então, se as pessoas quiserem conferir só um pouquinho, vai no nosso Instagram, DJ Prodigy Carlinhos P.O. Box, que vai ter um trechinho lá só para antes do lançamento. Gente, eu já estou vendo que essa parceria é de longas datas, hein? Tende a ser de muitos tempos aí tem. E de muitos lançamentos. Com certeza. E tem mais um novo aí também, que é o Samba Lelê. Então, funciona assim, a parceria é... Tem um projeto novo, já está lançando e já pensando no próximo. Já, com certeza. Porque nessa era de internet, as coisas acontecem com muita rapidez. Já saiu daquele formato de você fazer uma música, lançar um disco, 3 meses de divulgação, aí vem outra música e tudo mais. Não. Hoje as pessoas têm uma rotatividade, têm uma expectativa de rotatividade muito grande, porque a gente faz uma música, hoje é o famoso single. Você lança uma música ali 10, 15 dias, lança outra assim com todo mundo. Então a gente não está diferente disso. Na minha plataforma, por exemplo, nas minhas plataformas de streaming, eu tenho lá 3 discos, que é o primeiro...
da banda P.O. Box, para os fãs baterem saudade. Uhum. Depois eu lancei uma coletânea com canções inéditas bem dançantes, que eu dei um nome de festa. E depois coloquei lá o meu mais recente lançamento. Mas a partir Sim. daí, sobretudo com essa nova parceria, é só lançamento de singles. Então já tem programado lá, o Samba Lelê acabou de sair, depois eu coloquei mais uma canção romântica lá. Agora vem, a próxima vai ser Caminhos do Amor. Aliás, já tem o House of the Rising Sun, né? Uma homenagem que eu fiz a esse clássico do rock and roll no formato de blues, tá lá. Depois vem essa, depois vem outros do P.O. Box, ou seja, os fãs podem ficar tranquilos que esse menino aqui... Ora, não se enganem com essa timidez, vou contar com vocês. Ele guarda toda a energia dele exatamente para os toca-discos, para as teclas do computador. É, porque incrível. Naquele show que eu vi aqui as imagens, eu não estou vendo timidez nenhuma, não, né? Não, no palco E olha, ele não falou muito não, que a gente quer mais informações sobre esses efeitos aí, hein? É, o homem é terrível, rapaz. De onde veio a ideia do efeito? Do efeito do laser? Isso, do laser, Eu vi fora do Brasil. E... Porque no Brasil o único DJ que faz esse efeito é você, ou tem outros? Eu não vi no Brasil ainda, não. Eu não vi nada igual no Brasil também. Não, somente fora do Brasil. Eu vi fora do Brasil e estudei como que faz e trouxe pro Brasil. Gente, olha, já vai ser conhecido como o DJ do laser. É. Que bacana. Mesmo. Vamos mais uma? Bora. Um sucesso aí pra gente. Uma música que foi tema de novela, né, da novela Uga Uga, estrelada pela Daniela Vinitz e o Marcos Pasquim. Conheci uma garota super gata de arrasar. Ela é linda, um monumento, não tem como nem falar. Todo mundo no pedaço é doido por essa mulher. O danado é que ela nunca entende o que, que a gente quer. Não tô entendendo. Vem cá, chega bem perto pra entender. Não tô entendendo. Ela acha que eu já vou te explicar. Não tô entendendo. Deixa de ser besta, cê vai ver, não tá entendendo. Calma, tô sem pressa, eu chego lá. Mas a gente não desiste, vale a pena, ela é demais. Tem que ir de ameba em coma, mas é boa, eu vou atrás. Já cansei de ser bonzinho, tá na hora de atacar. Entendendo ou não entendendo, o bicho agora vai pegar. Não tá entendendo. Vem cá, chega bem perto pra entender. Não tá entendendo. Relaxa que eu já vou te explicar, não tá entendendo? Deixa de ser besta, cê vai ver. Pois é, tô querendo te pegar. Yeah! Ai, que legal, gente! Muito bom! É, isso aí. Você que caiu agora aqui, tá aí zapeando pela Soul TV, seja muito bem-vindo. Estamos transmitindo direto do Shopping Hortolândia, aqui na TV Hortolândia. Somos... ao primeiro estúdio vitrine de televisão do Brasil. E aqui as pessoas ao fundo estão passando, estão acompanhando, estão vendo os bastidores da televisão brasileira. E estamos recebendo aqui no nosso estúdio dois grandes artistas que são presenças confirmadas na Festa do Migrante, que acontece no próximo mês, na primeira quinzena, aqui na cidade de Hortolândia. Serão dois finais de semana e você que é de fora... Gente, a cidade está esperando por você, você não pode perder, viu? Tá confirmado, DJ Prodígio com Carlinhos P-Box, P-O-Box, com grandes sucessos da década de 90. Agora, essa música aí, ela te força bastante, porque você tem que fazer duas tonalidades de voz ao mesmo tempo e o personagem, né? Não pode entender. Na verdade, no show, a gente tem aquela vozinha feminina fazendo lá, brincando com a gente. Sim. Mas, quando a gente tá assim, eu faço também, porque é uma brincadeira, às vezes, eu falo, tô entendendo. E o público fala, o público, tô entendendo, o povo grita, né? Mesmo as pessoas que nem haviam nascido naquela época ali, ou eram muito jovens... Mas é um barato, a música acaba tendo essa verve, né? essa diversão toda, né? E é muito divertido, sem dúvida alguma que é um barato. Que legal. DJ, tem alguma música que é impossível fazer a remixagem dela? Impossível? É. Não, impossível não, dá pra criar alguma coisa, tudo é possível, tudo é possível. É, inclusive essa que a gente falou do Samba Lelê, é uma música misturando carnaval com música eletrônica e tem a participação de um cantor americano que é o Rafael Tate. E o Carlinhos gravou no estúdio, lá no meu estúdio, e o Rafael gravou lá nos Estados Unidos. As vozes me enviou e eu fiz a mixagem. Olha que legal. Então, assim, vocês vão, além de tudo isso, sucesso internacional, estão fazendo parcerias com artistas internacionais. Sim, é que eu já fazia já, há muito tempo já, com artistas internacionais. E aí eu convidei o Rafael para participar junto nessa música também. Bilingue.
Sim. Português e inglês. Português Sim. e inglês. Ou vocês vão fazer os gringos cantar em português também? Não, o Rafael, ele fala algumas palavras, beleza, é. Coisinha assim. Olha que simples, legal. Mas... Gente, os caras estão fazendo os gringos. Estão fazendo os gringos falar português, hein? Cantar em português. Cara, gostoso, caipirinha, tá, ele fala caipirinha meio enrolado, mas fala. Não, já tem várias playlists, né, DJ? Tem tá várias. Lá nas top 50 da Parada Latina. Já tem tá essa música aí? Tem? Frente. Tem? Tem. É, podem ouvir. Vamos ouvir um pouquinho. Ouvi em primeira mão, olha aí. Ninguém nunca tocou essa música? Não. Posso tocar? No Brasil ainda não. No Brasil ainda não. Olha, e olha, não vou nem fazer sacanagem com o ouvinte, porque geralmente o pessoal pede intervalo para se segurar. A gente vai pedir intervalo depois, porque eu tô curioso. Vamos ouvir um pedacinho, olha que legal. Olha, mixagem do DJ foi prodígio. Que bacana, hein? Já tô sentindo a contração da galera. Sim, é uma forma de levar as coisas. Muita alegria. Na praia eu sofro o brilho da lua, dançando no clima, celebrando a vida. Sambando com as estrelas, céu aberto, a magia do Brasil em nossos corações. Olha, eu diria, DJ, que essa é uma música... É porque eu não conheço nada, né, de música, eu não sou músico, mas para mim seria impossível. E você conseguiu remixar a música e reencantá-la. Ficou incrível. Ele criou ela, deixou os arranjos. Eu cheguei, ele falou, tô com a música aí, vamos dar uma mexida aqui. Aí eu fiz algumas operações na letra, a gente seguiu alguma coisa assim. Parceria, como diz o Zé Ramalho, parceria é par, né? É. É divisão irmã. E aí, cara... Ele já foi criando essas coisas todas, esses loopings aí, deixou esse groove todo aí, deu isso aí, ficou, cara. Ficou fantástico, porque, né? Nossa, o Rafael Tate adorou, ficou super feliz. E a partir dessa já outras virão também, porque no nosso projeto contempla a gente fazer músicas inéditas, lógico. A gente com vai certeza. Ficar só fazendo releituras, remixes, né, projeto pro dia. A gente vai... fazer a coisa fluir com coisas novas. O que você sente novas? Quando você ouve o seu filho, assim, vamos dizer, né? É um filho, né? Eu sinto muito feliz a hora que eu vejo a música chegando em alguns lugares ao lado de grandes artistas. Essa música ela ficou em terceiro lugar várias semanas num top 50 nos Estados Unidos. E tinha artista top dos tops. E a gente estava do lado dos caras lá. Caramba, meu. E... a música brasileira, remixagem brasileira. Despontando fora do Brasil, né? Sim, quando eu criei essa música, eu já tinha feito uma outra em 2018, e o ano passado, essa que eu fiz em 2018, ela tocou num grande festival em Las Vegas. Dois DJs famosos tocaram essa música que eu fiz em 2018, e eu falei, eu preciso criar uma outra nessa mesma pegada, porque vai virar. Nossa, ficou muito legal. Tem mais música, gente, para apresentar aí? E essa aí é inédita, né? Essa é inédita. Aqui no Brasil, Brasil não. E é inédita. E assim, a gente não tocou ela toda, porque é só um spoiler pra galera, porque ela vai estar no show, né? Também vai estar no show. Olha, gente, tem e a voz do Rafael vai estar lá nos playbacks, pra galera poder também sentir a voz dele. Já não está no Spotify, não está em nenhuma plataforma. Já está em todas. Só não foi tocado em nenhuma emissora. Não. Legal, gente. Teve o Hortolândia saindo na frente mais uma vez, lançando e tocando música que ninguém tocou ainda. É exclusivo. Fazer que nem as outras emissoras fazem. Exclusivo. Carimba que é top. Carimba que é top. Vamos ouvir mais uma aí. O que tem aí de lançamento? Tem mais uma aí? Vamos ver o que a Mari está preparando para a gente, ó. Essa música eu produzi com o cantor Rafael Tate. Ah, é com que é o Internacional. O clipe foi gravado na ilha de Chipre. Já tá no YouTube também. Oh,
promise to love you, never lie. Eu já tô vendo a multidão dançando. E a história dessa música, o Rafael, ele tava em Londres, ouvindo uma rádio, e aí ouviu falar o meu nome lá numa rádio em Londres. Aí ele foi no Google, me encontrou e me enviou uma mensagem. Aí dali surgiu a parceria. Caramba! Como outros artistas também que me encontraram. Teve produtores grandes, produtores de gravadoras que entraram em contato comigo porque ouviram o meu nome em rádios e me enviaram convites para produzir. E o Carlinhos Spellbox não fica com ciúmes? De jeito nenhum, porque eu vou te falar uma verdade. Esse rapaz é de uma generosidade tão grande, tem histórias muito, muito bonitas que ele já construiu, sendo generoso com as pessoas. Sim. E assim, eu estou aí nessa estrada, eu tenho 14 anos a mais do que ele, já estou há um bom tempo nessa estrada. No dia 29 de outubro eu completo 45 anos de carreira, de profissão, graças a Deus. Esse é o mês de aniversário da minha carreira. Que legal. E eu falo uma coisa para você. Se eu pudesse dizer uma palavra a respeito desse sucesso dele, eu diria que é justo. É um reconhecimento mais do que justo. Pelo quanto ele é habilidoso, pelo quanto ele é inteligente, pelo quanto ele é generoso e muito competente. É que são muitos anos de estudo, né? E assim, muito divertido. Você é safado até não poder mais. Eu adoro fazer um trocadilho infame. Qualquer coisa, você pode ver que ele inventa um trocadilho do nada. Fica ladinho, quando você vê, já foi. Gente do céu. A companhia é muito boa, meu. Quero falar uma coisa séria, assim, de tudo isso que está acontecendo, que acho que serve para as pessoas também, de motivação. Antes de eu produzir o que eu faço hoje, né, estava começando ainda, aprendendo, e eu falei para algumas pessoas, minha música ainda vai tocar nos Estados Unidos. Algumas pessoas falaram, você acha que alguém vai tocar essa música nos Estados Unidos? Jamais, brasileiro. Eu falei, não, vai tocar. E hoje não toca só nos Estados Unidos, toca no mundo inteiro. Mundo todo. É verdade. Legal, gente. Olha, nós vamos a um breve intervalo e depois do intervalo a gente volta com mais uma música. E vamos falar com ele, com o Tino, ele que é o organizador da Festa dos Migrantes aqui na cidade de Hortolândia. Jornal da TV Hortolândia, especial de feriado, volta em um minuto. Tem tarefa mais difícil do que educar um filho? Agora, tem alegria maior do que vê-lo realizando seus sonhos? É para dar mais oportunidades a nossas crianças que o governo federal está ampliando as escolas em tempo integral. Já são 1 milhão de novos estudantes matriculados, dizendo eu posso ter uma vida melhor. Com o pé de meia, começamos a enfrentar o velho problema dos jovens que deixam a escola, porque precisam trabalhar. A poupança de até R$ 9.200 é para o Brasil ser o país de jovens que agarram o futuro que só a educação pode dar. Tem muito trabalho sendo feito. Alimentação escolar chegando no prato para mais de 39 milhões de estudantes. 100 novos institutos federais. E ainda tem muito a fazer. Vamos seguir fortalecendo a educação, porque isso é bom para você, para os nossos filhos. É bom para todo mundo. Fé no Brasil. A gente tá no rumo certo. Brasil. Governo Federal. E se eu pudesse escolher, gostaria de deixar meu coração para quem sabe que o amor é a coisa mais preciosa que existe. Deixaria meus pulmões para quem respira a vida com leveza. Confiaria meus olhos a alguém que, como eu, quer ver um mundo melhor. Ah, e deixaria minha pele para quem ama sentir a vida. E se eu pudesse escolher, escolheria fazer a diferença na vida de outras pessoas. Eu escolhi. Eu sou o doador de órgãos. A vida não precisa ter ponto final. Fale com seus familiares e seja doador de órgãos. Essa conversa salva vidas. Governo do Estado, São Paulo, são todos. Stop!
hands ain't none of yours. You put me down, I put a spell on you, because you mine. Caramba, meu! Isso que é o talento, hein? Essa é uma das canções do meu projeto Canções que ouvimos e gostamos de cantar, porque assim, o DJ tem os projetos dele, nós temos esse projeto em comum, e eu tenho os meus projetos também, onde eu faço shows ainda com o repertório da banda P.O. Box, esse show Canções que ouvimos e gostamos de cantar, com clássicos dos anos 70, de blues, rock and roll, baladas dos anos 70, e essa é uma das canções que eu canto no show, e é sempre um prazer muito grande cantar. Pelo que eu estou vendo, o show de vocês já vai ser um dos shows mais comentados da festa. Esperamos. E eu vejo também, assim, tem uma harmonia legal, porque o show é para agradar todo o público, né? Exatamente. E a festa, ela vai... É uma festa que celebra os migrantes, exatamente, as pessoas que fizeram a cidade de Hortolândia acontecer. O Tino vai contar essa história para vocês, mas eu sugiro uma coisa para as pessoas. É a festa do migrante, ela é dividida por regiões. Sim. Mas, como o Brasil é essa grande... Essa nação multifacetada, tem gente de todo lado, por isso a festa tem esse nome. As pessoas que são do Sudeste, do Nordeste, vão lá nos dias, porque além de se integrar com as culturas diferentes, para quem ainda não conhece, é uma oportunidade de ver gente muito alegre, muito feliz. São muitas atrações, o Tino vai explicar para tudo, mas tem grandes nomes como Alceu Valença, Fafá de Belém, Hungria, um nome novo que todo mundo gosta muito, Jade Jadson. Enfim. Vai ser uma festa incrível, né? Então eu acho que é uma iniciativa boa, é uma forma de homenagear a tanta gente que ajudou a construir essa cidade. Eu não conhecia, estou realmente encantado, linda cidade, sejam, né? Sejam bem-vindos. E, então eu acho que é isso aí. O nosso show, o show Carlinhos P.O. Box e DJ Prodígio, vai ser bate-estaca o tempo todo para dançar. E uma coisa que não foi falada aqui, mas todos os dias... O famoso warm-up, o aquecimento todo ali, vai ser feito por ele. Todos os dias eu vou estar lá, antes de todos os shows. Que legal. Além do nosso show em comum, vai ter o show dele também, sempre nas aberturas. Mas o efeito não vai ser todo dia, ou vai ser também? Não, o efeito é só no dia com o Carlinhos. Ai, é um único dia. Aí ele me traiu nessa noite. Que bacana, eu fico feliz, hein? É muito bom. Então quem quiser ver o efeito tem que ir... No dia 9. Nosso show, no dia 9. Aliás, é uma coisa super interessante. É o dia do nosso aniversário. Quem tiver, eu já estava falando, falei lá na massa ontem. Quem tiver fazendo aniversário em novembro, vai ser homenageado, porque dia 4 é o meu aniversário. Sim. Dia 9 é o show. Dia 11 é o show da nossa produtora, Marcinha. Então vai ser super divertido. O pessoal do mês de novembro, vai para lá que a gente vai cantar aniversário juntinhos. Que legal. Eu só não vou falar pro pessoal que está em casa para vir aqui o shopping tirar foto com vocês. Porque vai lotar aqui na frente, vocês vão ficar umas 5 horas só tirando foto com os fãs, viu? Mas no dia lá, vão prestigiar, porque vai ser muito gostoso mesmo, hein? Isso, obrigado. Um beijo muito grande, será maravilhoso encontrar todo mundo lá. Vocês vão ter as melhores informações. Aliás, é só ir no Instagram que está lá, a Festa do Migrante, vocês vão conhecer as atrações, conhecer toda a dinâmica. No shopping também tem a loja da Festa do Migrante, né? Aqui no shopping, enfim. No segundo piso, né? O Tino vai explicar para todo mundo, porque nossa parte é musical. Mas é uma coisa engraçada, a gente está tão envolvido no projeto também, que acabamos nos tornando mais apaixonados ainda pela coisa, então tá fluindo. E muitas outras coisas boas virão dessa parceria, com certeza. E eu tenho certeza que é só a primeira participação de vocês, de muitas outras, porque ano que vem o público vai pedir para vocês voltarem. Graças a Deus. Com certeza, com certeza. Que legal. E todo mundo nos acha nas redes sociais. @ Carlinhos P.O. Box, em todas as redes sociais. Eu tô atendendo aos pedidos dos fãs. Eu tô sendo um pouquinho mais produtivo nas redes sociais, que não é muito a minha vibe, não. Mas tô lá, o YouTube já tem um punhado de vídeos. O Instagram é onde eu faço mais coisas, que eu faço reflexões. Também publiquei meu primeiro livro em 2019. Eu gosto de uma boa reflexão, então lá eu falo um pouco, conto um pouco de mim, o meu lado poeta também. E agora tá partindo mais coisas, né? Um pouco dos meus projetos. E tá lá também no TikTok, alguma coisa, no Facebook também. Então é só digitar @ Carlinhos P.O. Box, que você me acha em todo lugar. Tá aparecendo no seu vídeo aí, Instagram dos dois.
tanto do Carlinhos e também do DJ Prodígio. DJ, então o pessoal está esperando em muitas novidades. 6 dias de festa. Que legal. Convida a galera que tá em casa. Se você sair assistindo, te vejo na festa muito grande. Todos os dias. Olha só, gente. Que legal. Que legal. Fica aí, porque daqui a pouquinho a gente vai pedir uma música para encerrar em homenagem aos professores. E agora um recado especial para você que está cansado de instalar antena, ter que virar antena para lá e para cá para pegar um sinal de qualidade. Porque basta agora você baixar na sua Smart TV ou no aplicativo no seu celular a Soul TV. Chegou no Brasil a Soul TV, um sucesso. São mais de 200 canais de televisão abertos de graça na sua TV, sem precisar de pagar nada e sem precisar de instalar aquelas antigas TV UHF, VHF e sem chiado. Basta conectar a internet, sua Smart TV, baixar o aplicativo, cadastrar com seu e-mail e assistir a programação de mais de 200 canais. E entre esses canais está lá a TV Hortolândia. E por isso que a gente quer comunicar e mandar um abraço para todo mundo de outras cidades, de todo o estado de São Paulo e todo o Brasil que acompanha a programação da TV Hortolândia. Vocês acreditam que essa semana o pessoal do Piauí estava assistindo a gente? Tem gente do Piauí, Goiás, Mato Grosso, Minas Gerais assistindo a TV Hortolândia. Vocês viajaram bastante, né? Estão viajando juntos agora, né? Voltei pra cá, sim. Tô lá em Valinhos, né? Então, tá perto. Pertinho. Muito mineiro, pertinho demais. Não só o Brasil, o mundo, né? Agora também com a música. Mundo, é. Que legal. Vou aproveitar, vou pegar seu microfone, vou ficar em pé aqui e pedir pro pessoal que tá com a câmera pra levantar a câmera aqui pra gente. E vou receber agora o Tino. Muito bem. Tino, vem pra cá, que pela primeira vez no estúdio da TV Hortolândia, no Shopping Hortolândia. Pode segurar o microfone. Tino, conta pra gente. Esta festa já existe há um bom tempo, né? Não é uma festa nova, mas ela está voltando. De onde surgiu a ideia de trazer essa festa de volta? Essa festa aconteceu em 2013, né? Ela foi produzida na época que eu era secretário de cultura aqui em Hortolândia. E aí ela ficou aí um pouquinho de canto, a gente esperando o melhor momento, e agora a gente entendeu o que é o melhor momento. Hortolândia vem passando por uma transformação muito grande, né? Uma cidade que cresceu muito, se desenvolveu, estamos falando de sustentabilidade, né? A cultura está pujante, aqui a gente tem um movimento muito forte cultural. Então é hora de reconhecer quem construiu tudo isso. Né? A maior parte do público que nós temos aqui em Hortolândia, das pessoas que moram em Hortolândia, veio de outro lugar, veio de outro estado, de outra cidade, para ajudar a construir essa cidade, para melhorar a sua vida, para buscar uma melhor estrutura de educação, um emprego, uma boa moradia. Então, nada como uma festa para a gente celebrar tudo isso. Que legal. Entendeu? Então, e são dois finais de semana, né? Dois finais de semana. A festa é dividida em dois espaços, é importante dizer isso. Uhum. Nós temos uma área gastronômica, nós temos um festival gastronômico. Uhum. Então, essa mistura que o Carlinhos estava falando, ela vai acontecer, porque todos os dias nós vamos ter pratos típicos de todos os lugares, de todos os estados, de todas as regiões. Então, é para isso mesmo, é para ter essa mistura, né, Carlinhos? De a gente ir lá, experimentar a comida, comentar um com o outro, mostrar a cultura do meu estado para o outro, mostrar para a família, para os filhos, né? Porque essa molecada, às vezes, por ter assimilado a cultura local, ela acaba não tendo essa relação com a cultura dos pais. E aí é uma oportunidade a gente mostrar, olha, tá vendo aqui, ó, a dobradinha que a gente come no restaurante aqui veio dessa região. Olha, tá vendo aqui o pato no tucupi? É isso aqui. Então, a ideia é essa, é atrair as pessoas para que essa mistura aconteça. Então, nessa área gratuita, vai acontecer o festival gastronômico, abre às 14 horas e vai até a hora que acabar. E na área paga, na área dos shows, a gente também vai ter a mistura, ela vai ocorrer nos shows, uhum. Né, nos espaços, a gente dividiu a festa por setores, então nós vamos ter camarotes VIPs, nós vamos ter camarote open bar, nós vamos ter áreas na frente do palco, uma área mais privilegiada na frente, uhum, do palco. Então, tudo que a gente vai fazer na festa, ela tem esse intuito de fazer com que as pessoas sintam
o cheiro, o gosto, e ouçam a boa música da sua região e da região dos outros também. Que legal, viu, gente? Só para a gente terminar, então, daqui a pouquinho tem a música em homenagem aos professores. Fala para a gente a programação desses dois finais de semana. Tá, aproveitando também para mandar um abraço para os professores. A programação é a seguinte: no dia 8, a gente abre com a região Centro-Oeste, Jades e Jadson. No dia 9, a gente abre com o RPM, que vem representando a região Sudeste. Vale lembrar que é o RPM, porque tem uma versão que vai sair o ano que vem, que é RPM O Legado. Não é essa, é a versão RPM, tocando música do RPM. Que legal, hein, gente? E no terceiro dia, nós temos o grande Alceu Valença, opa, cantando as músicas do Nordeste pra gente. No outro final de semana, aí o Norte vai ser representado pela Fafá de Belém. Depois nós temos a Nayara Azevedo, no segundo dia do próximo final de semana. Pará, né? Representando a Nayara Azevedo vem pela região Sul. Ah, sim. Porque ela é da região Sul, embora ela cante música sertaneja, né? E nós temos, para fechar, que a gente está chamando de o fechamento, o Hungria Hip Hop, cantando no último dia, que é quando a gente também vai revelar quem ganhou o festival gastronômico e tudo mais. Que legal, gente. Isso, aí tá. No dia do RPM, que é o dia 9, nós temos Carlinhos P.O. Box junto com o DJ Prodígio naquele grande show que eles acabaram de falar aqui. E todos os dias, DJ Prodígio. Que legal, viu, gente? Então a programação tá muito boa. Parabéns, Tino, por trazer um evento desse tão especial para a cidade, viu? E ano que vem continua, né? Não é só esse ano, agora é daqui para frente. A proposta é que seja anual a festa. Que então, legal. Vamos lá, vamos torcer para essa daqui ser um grande sucesso e o ano que vem a gente está aí de volta. Eu tenho certeza que será. Obrigado, viu, Tino? Obrigado e parabéns pelo seu espaço, obrigado, viu? Obrigado. É a primeira vez, Tino, aqui no novo estúdio da TV Hortolândia. Vou pedir para você ficar aqui para a gente já encerrar o programa de hoje já com música. Já para sentir o clima da festa dos migrantes. Você falou que era uma homenagem aos professores. Isso. Uma canção, igual a gente tem falado de coisas bem bastantes, mas um trechinho para dizer aos professores que nós todos devemos orar para os professores que eles esqueçam. Eu tenho tanto para lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande nossa gratidão por você. E não há nada pra comparar, para poder, como é grande o meu amor por você. Nem mesmo o céu, nem as estrelas, nem o mar e o infinito não é maior que o meu amor, nem mais bonito. Me desespero a procurar alguma forma de lhe falar como é grande o meu amor por você. Nunca se esqueça nem um segundo que eu tenho amor maior do mundo. Como deve ser grande nossa gratidão por você. Legal. Valeu, gente. Até a quarta-feira. Valeu.